Olá, eu sou o Ari Duarte, diretor da Duarão Indústria e Comércio, fabricante do camper Duarão. A partir de agora, você vai conhecer o camper Duarão, uma forma prática, segura, fazendo seu passeio mais tranquilo e econômico. Este vídeo vai ser apresentado a parte externa, interna, remoção e instalação e os acessórios. Aqui estamos com um camper do Arão instalado sobre esta caminhonete como exemplo. Porém, ele serve em todas as caminhonetes cabine dupla e já existem outros modelos para a sua caminhonete. As janelas vasculantes permitem uma boa abertura e uma boa ventilação no seu interior. A parte traseira foi projetada com esta porta, onde se transforma na própria escada de acesso. O seu fechamento é muito prático. Muito leve e tranquilo. Para a abertura do toldo traseiro é muito fácil. Com duas pessoas, você destrava a parte superior, abaixa e faz o seu alongamento. Está instalado o seu toldo do camper do Arão. Continuando na parte traseira, temos dois compartimentos, onde um se transporta o gás e algumas mangueiras, o outro com a central elétrica, composto pelo inversor, conversor e o carregador de bateria. E agora vamos conhecer o interior do camper do Arão. Ele se divide em três partes. O quarto com uma cama de casal, com um sistema de alongamento. Uma cama de solteiro que se forma do sofá. A cozinha é composta do fogão, uma pia em fibra, a geladeira, armários e a mesa junto ao sofá. Os eletrônicos são a TV, o DVD e o climatizador. O banheiro possui a pia e armário modulados em fibra, vaso sanitário químico, chuveiro e aquecedor d'água de passagem. O interior ainda possui luminárias em LED, cortinas, persianas, uma caixa d'água e dois baús embaixo do sofá. A partir de agora, você vai acompanhar a instalação e remoção do seu camper do Arão. Após a instalação do seu camper do Arão, o mesmo é fixado à sua caminhonete com ganchos como esses, personalizado conforme a sua marca e modelo de caminhonete, presas aos ganchos originais de carga da sua caminhonete. Agora vamos apresentar os acessórios. Antena para televisão, três modelos, uma para o canal aberto e fechado,
outra para sintonizar apenas o canal aberto e a outra para sintonizar apenas os canais fechados, tipo Sky. Eu todo lateral. As placas fotovoltaicas, podendo ser instalado uma ou duas. E o condensador do ar condicionado, que é arremessado para fora como uma forma de slider. E na parte interna, o evaporador do ar condicionado. E aqui, o fechamento do todo lateral com suas quatro paredes. À noite, formando mais um quarto. E durante o dia, podendo ser usado para uma cozinha ou uma varanda. E o suporte para você deslocar seu camper do Aron de um lado para o outro. E a cor do seu camper do Aron pode ser pintado na cor de sua preferência. Ficou alguma dúvida? Envie um e-mail no endereço que está aparecendo na tela e vamos responder para você. Se preferir, pode me ligar para o número que está aparecendo na tela. Vai ser uma satisfação falar com você e tirar todas as suas dúvidas. Obrigado e até uma próxima oportunidade!